Oi, pessoal, eu sou a Mari e hoje a gente tá indo pra Cachoeira da Jangada e hoje eu vou com a Bilda e com o Vitor. E a gente já saiu de BH e pegamos a BR-040 em direção ao Rio, entramos no Jardim Canadá, até aqui deu mais ou menos uns 25 quilômetros. E a gente tá aqui na entrada do Parque Estadual da Serra do Rola Moça. O parque possui três entradas. Nós estamos na entrada principal, que fica no Jardim Canadá, em Nova Lima, um pouco menos de 25 quilômetros de Belo Horizonte. Este nome peculiar é em homenagem ao escritor Mário de Andrade, que em um de seus poemas relata que um casal de noivos, logo após o casamento, atravessava a serra a cavalo rumo à sua nova morada. Ao passarem pela borda de um grotão, o cavalo que a moça estava derrapou no cascalho e despencou ribanceira abaixo. E seu jovem marido, desesperado, na tentativa de salvá-la, também teve o mesmo destino fatal. E desde então, a Serra do Rola Moça, Rola Moça se chamou. Então agora a gente deu uma paradinha aqui no Mirante Morro dos Veados para ver a vista. Quando te vi foi amor, foi como pressentir a vida. Queria te dizer, mas tudo parou. Seu tempo foi diferente e o meu procurando, sem saber que estava tão perto, sem saber que estava tão perto, sem saber que estava tão perto, sem saber. Que iria acontecer, como intuir o que só acontece em poucas vezes. A entrada ao parque é gratuita e o horário de funcionamento é de 8 da manhã às 17 horas. O parque oferece aos visitantes uma série de atrativos naturais e atividades práticas que permitem o contato direto com a natureza. Uma importante referência é essa igreja matriz de São Sebastião, que fica em frente à Praça de São Sebastião. Agora a gente vai pegar a Rua 1 em sentido Brumadinho e vamos seguir aqui mais ou menos uns 2 quilômetros. Um pouquinho e passou do ponto. Mas a minha dica é, se você vê essa placa de portaria da Mina da Jangada, é que você passou do lugar, porque, na verdade, a gente tem que parar um pouquinho antes dessa placa. Olha, a gente parou aqui, então, o carro. Então, tem umas plaquinhas aqui, ó, de propriedade particular. Esses toquinhos aqui com um amarelinho. Tem os eucaliptos. E aí é por aqui que a gente tem que parar o carro para começar a trilha. Quando você achar que não, eu estarei por perto. Quando você então quiser, talvez eu já esteja na estrada. Hoje a gente pode.
Então a gente andou mais ou menos uns 2 quilômetros até aqui. E aqui vai começar a trilha mais fechadinha. Então, essa placa, que não dá pra ver nada que tá escrito, mas usa ela como referência pra gente entrar na trilha fechadinha pra descer pra Cachoeira. Hoje a gente pode tudo, amanhã pode nem existir. Um pouco mais de 500 metros e atingimos essa clareira, onde muitas pessoas acabam por acampar e fazer fogueiras, o que é expressamente proibido e pode causar grandes impactos negativos na natureza, sem contar na quantidade de lixo deixada para trás. Durante esse passeio, uma coisa que me deixou muito triste foi ver muito lixo em vários pontos da trilha e até mesmo na cachoeira. É muito importante recolher e levar todo o lixo embora consigo. Essa é uma das regras básicas para quem faz passeios na natureza. Hoje a gente pode tudo, amanhã pode nem existir. E vamos seguir na trilha aqui pela direita. Chegamos aqui na Cachoeira da Jangada, depois de mais ou menos uns 40 minutos de trilha, tem uma descidinha um pouco íngreme e a gente teve que passar dentro do rio para chegar do lado de cá, que é onde tem acesso melhor ao poço, mas foi tranquilo. Mas tem uma possibilidade de passar por cima também, dar uma volta um pouco maior e chega pelo lado de cá. E aqui está o poço e a Cachoeira da Jangada. Pessoal, a gente está agora aqui voltando. A volta é um pouquinho mais puxada, porque além da gente já estar meio cansado da cachoeira, é só subida. Mas a gente vai voltando devagarzinho e tem uma bifurcaçãozinha aqui quase no final. E a gente vai pegar para a direita e sair onde a gente começou a trilha. Viver não é fácil não, mas é tão bonito. É tão maravilhoso. Então, pessoal, esse foi o passeio para Cachoeira da Jangada.
Agora a gente vai voltar para casa e se vocês curtiram esse passeio, se vocês já conheciam ou não essa cachoeira, coloca aqui nos comentários pra gente, curte o vídeo e compartilha para quem mais possa gostar desse passeio. Minha jangada vai sair pro mar, vou trabalhar, meu bem querer, se Deus quiser quando eu voltar, um peixe bom eu vou trazer, meus companheiros também vão voltar, e a Deus do céu vamos agradecer. E deixa provar desse cheiro bom, sentir essa cor no seu tom. Deixa curtir o vento na cara, depois que começa a não parar. Pode mergulhar no... Na trilha sonora deste vídeo, músicas da cantora e compositora Adriana. Para conhecer mais o trabalho dela, dá uma olhada na descrição do vídeo. Mas se quiser e vier, pode sentir e dizer que a vida é tudo. Foi péssima.